Aí. Ixi, mas tá tudo chuviscando na frente, Léo. Os Bote negócios perto. assim. Não, não, bote perto, cara. Vai. Bote perto do peixe. Aí, Leonardo, Léo chinês, robalo, 82 centímetros. Pego no pirangi. Foi embora, Léo! Tu é doido, O macho! bicho saiu bem, viu? Vai. Tá bem. Valeu.